No próximo programa vamos à Albufeira para falar da renovação total do Hotel Sheraton. Entretanto, rebatizado Pine Cliffs Hotel, a Luxury Collection Resort. Até para a semana! Este programa tem o apoio de Remax, Certificação Energética Bosch, Resul Solar, soluções para redes de energia convencionais e renováveis, BP Expresso Imobiliário.pt.